Vitória, eu sou engenheira agrônoma, faço parte do efetivo de quadro do técnico administrativo da UENF. E a nossa reivindicação diz respeito à reposição das perdas que a gente tem nos últimos 4, 5 anos, que a gente não teve nenhum tipo de reajuste. E também a gente quer a manutenção do plano de cargos e vencimentos da UENF, uma vez que a nossa estrutura administrativa, ela não se equipara às outras instituições de ensino superior do Estado do Rio de Janeiro, nem mesmo as nossas funções são equiparadas. A UENF é uma instituição basicamente de pesquisa tecnológica e a UERJ, que tem sido colocada como uma estrutura de comparação, é uma universidade que tem uma grande prioridade na área de humanas, principalmente na área de saúde. Então, nossas cargas horárias, nossas estruturas funcionais são muito diferentes em relação ao perfil da UEMP. Então, nossas reivindicações são a reposição das perdas, a gente defende a linearidade de reajuste para todas as categorias, a gente entende que a instituição depende de todo um corpo, né, que tem que ser preservado integralmente e não particularmente em categorias diferenciadas. Né? A gente tem uma estimativa em torno de entre 35% e 45% se a gente comparar com outras instituições de ensino superior, né? E a gente tem uma estimativa, de acordo com os órgãos de, oficiais, né, de inflação, de em torno de 30%, 31% para a reposição das perdas da inflação, que é o que a gente tem estudado. E a nossa luta é pela preservação da instituição e também pelo reconhecimento das funções, no caso hoje, um reconhecimento dos técnicos de nível superior dentro da estrutura, que foram, nós nos consideramos desprezados dentro das propostas apresentadas.